Vai segurar ele muito. Segurou ainda. Agora na disputa de terceiro lugar e somou 7,540 kg. Vamos bater palma para nossa querida Aline. Fez uma bela participação. Foi a única mulher que veio para a etapa final. Foi a única que pegou um peixe de 9 kg e tralalá, né? O peixe maior da Copa. Muito bem, parabéns. Mostrou pro que veio. E agora eu vou pedir tua ajuda pra gente premiar os nossos outros participantes. Primeiro, segundo e terceiro. Sim. Né? A gente já tá com os troféus ali. E vamos começar pelo terceiro ou pelo primeiro? É terceiro, né? Vamos fazer o suspense. Isso. Você me ajuda, pega aqui pro Sérgio. E você pode dar o troféuzinho pro nosso competidor. Vamos lá. Terceiro colocado. Terceiro colocado é a Costa do Marfim. Né? Que tava disputando com o Brasil. 2 peixes capturados, 10,80 kg ele somou nessa etapa final. Vamos lá, brasileirinha, meus parabéns. Boa participação, foi bem, gostou? Não, já fico daqui. Adorei, se tiver outra, pode contar que eu tô aqui. Seja a Costa do Marfim, sim, seja o Marcos. Eu venho. Então vamos lá. Vamos aqui. Vamos lá, e agora com é o seguinte, primeiro e segundo lugar foi assim, bonito. Porque a gente tem uma diferença de 400 gramas. Olha só o que são 400 gramas numa hora dessa, hein? Ó, um pegou um peixe de 4,420 kg e o outro pegou um peixe de 4,820 kg. E eu vou falar o primeiro, tá? Quem pegou o maior nessa disputa, quem se deu bem? Eita! É. Meus parabéns! Vamos lá! Receba o troféu da mão da nossa brasileira. Valeu! Os parabéns! Valeu, valeu! Parabéns. Pode entregar o troféu para o nosso segundo colocado. Olha lá, tá ótimo! Olha lá. Parabéns! Valeu, parabéns! Obrigado. E aí? O que você usou nessa tática final para ganhar esse primeiro lugar? Por incrível que pareça, desde o início, a bolinha de leite, cara. A bolinha de leite deu certo. O famoso beijinho. O beijinho. Funcionou muito bem, cara. Graças a Deus deu certo. Uma disputa muito acirrada, né? É, 400 gramas é praticamente nada dentro de um tanque desse tamanho. Meu, muito legal. Tô muito emocionado, muito legal. Meus parabéns. Fez uma bela... Como é que fala em futebol? Uma bela campanha. Fez uma bela campanha e chegou aqui. E faturou o primeiro lugar. Parabéns para você também. Obrigado. Muito boa a sua participação. Boa mesmo. Olha, eu queria agradecer, né, a equipe toda, né, tá de parabéns, auxiliou bastante a gente, né, em todos os aspectos.
a alegria do grupo, não só os que estão aqui, mas todos os colegas, todo mundo participou, até quem não estava, hoje está aqui, né, que é o caso do alemão, né? Mas isso que vale a pena, né? É essa confraternização aqui dos pescadores. É isso aí. Então chega mais pescadores, todos que participaram, eles vieram prestigiar o campeonato, vem cá, brasileirinha. Ali temos a Costa do Marfim, vem do lado lá a Suíça, Nova Zelândia, alemão. Argentina. Todos aqui, gente, olha, eu quero agradecer em nome do Pesca Alternativa, tá? Pela disposição de vocês em fazer desse evento, esse grande evento que foi, essa diversão, essa alegria. Era isso que a gente queria. A gente foi muito feliz na escolha dos países. Obrigado. Parabéns. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Muito obrigada. Foi uma festa muito gostosa. Foi mesmo. E quem sabe a gente se encontra em outras disputas aí, outras pescarias. Vai saber, né? Com certeza. Agora queremos uma amizade. Sem dúvida. Combinado? Então é isso aí. O Pesca Alternativa fica por aqui. Para mais informações, acesse www.pescaalternativa.com.br. E se você quiser participar de uma pescaria aqui na Estância Pesqueira Campos, ligue para os números que aparecem no vídeo ou acesse o site. Até a semana que vem. Tchau, tchau. Vamos dar um tchau coletivo. Tchau. Valeu. Beleza.